Bom dia. Hoje, sexta-feira, dia 21. Hoje, sexta-feira. Hoje é sexta-feira, final de semana eu vou sair para brincar no bar da Divina. Sério agora? Vamos trabalhar, o palio já tá aqui. Agora vamos meter bronca, terminar aqui o restante que falta. E é isso aí. Continue comigo nesse meu dia aí, pra ver se vocês conseguem pegar alguma dica pra ajudar vocês também aí no dia de vocês, beleza? Valeu, vamos lá. Esse é o forro de porta do palio. Vou dar uma dicasinha aqui pra vocês, pra quando vocês forem desmontar não ocorrer nada de errado. Aqui tem uma tampinha. Você solta essa tampinha, vai ter um parafuso aqui. Isso daqui, galera, é uma capinha. Deixa eu ver se vai focar. Isso aqui é uma capinha. Pra você tirar ela, você começa por aqui por baixo. Aqui embaixo tem um espacinho pra você colocar uma chave, alguma coisa assim desse tipo. Pra você forçar, ela sai. Ela é toda de encaixe. Aqui, pra tirar os pluguezinhos, tem já o desenhozinho aqui que pra você colocar a chave também. Coloca aqui, levanta, que sai, você solta o plug. Aqui embaixo tem um parafuso, ali tem outro parafuso, você solta também. Aqui, isso aqui é rosca. Deixa eu já tirar logo aqui pra mostrar pra vocês. É uma roscazinha. Aqui, desrosquei. E tirei. Pronto, eu vou tirar as capinhas daqui, mostrar a vocês também, e puxar o forro. Depois, tirando isso aí, é só puxar o forro que sai filé. Vê se dá pra vocês terem uma noçãozinha aí. Vou soltar aqui. Pera aí. Correr um pouquinho pra baixar, pegar a espátulazinha. Ok. Devagarinho para não quebrar e não marcar. Olha aí. Só o encaixe. Aqui dentro tem dois parafusos, um embaixo e outro em cima. Só o pau de baixo. Soltei. Só o pau de cima. Soltei. Solta logo esses daqui de baixo também. São dois. Por isso que é bom a parafusadeira, porque na mão demora um pouco. Agora tirar a capinha daqui. Aqui, tirei a capinha, só encaixe também. Soltar o parafuso lá dentro. Uma observação, o parafuso é ali. Aqui, ó. Mas eu posso tirar ele com uma torque. Uma T30. Encaixa certinho lá. Dá pra tirar. Pronto. Todos os parafusos removidos. Esses dois. Esse daqui. E os dois de baixo. Aí agora eu vou tirar esse componentezinho aqui. Coloco lá no encaixe que eu falei. E levanto bem devagarinho. Levantei, ó. Soltei o plug, tá aqui na mão. Uma observação, galera.
Ela vem com essas travinhas de ferro aqui. Às vezes quando a gente remove lá do local, às vezes ela cai dentro do forro. Então é bom a gente sempre colocar de volta aqui para não esquecer e perder. E se perder, ela não vai encaixar direitinho. Principalmente se cair as duas. Aí cai uma, eu vou pegar ela. Deve ter caído lá pra dentro. Quando eu tirar o forro, venho e coloco aqui. Aí agora, só afastei o forro um pouquinho e caiu. Travinha. Aí eu venho, coloco ela de novo. Tudo certo. Agora é a hora de soltar o forro. Espátulazinha. Sempre de baixo pra cima. Aqui. De baixo pra cima. Vou soltar essa peça aqui. Aqui, ó. Só puxar também. E o forro tá solto. Aí o que é que eu faço? Levanto ele. Levantei, tá solto o forro. O que é que eu faço? Tiro os parafusos. Já caiu um aqui. Tiro os parafusos para não perder. Tirei. Aí aqui dentro tem só a travinha para soltar aqui dentro. Soltei. Pronto. Tá fora o forro. Olha aí. Coisa fácil de fazer. Não tem bicho sete cabeça não. Observação aqui para vocês, galera. Ela não é o plástico, como vocês já viram, obviamente. Ela é um isopor e tem uma cola aqui. Se a gente for tentar puxar, a gente rasga essa capinha aqui que protege a porta. Não sei qual é a função disso aí, porque por dentro fica com poeira do mesmo jeito. Aí eu vou dizer a vocês aqui como é que eu faço para tirar isso aqui com bastante cuidado, sem rasgar. Vou mostrar para vocês aqui agora. Pego o soprador, dou uma esquentadinha numa faca, esquento bem ela, para depois eu vim cortando lá a cola. Aí já não rasga o material lá. Gente, pega o cantinho aqui, ó. Olha aí. Vem soltando a cola, ó. Passando a faca e ela vai soltando. E eu não corro o risco de danificar essa proteçãozinha aqui. Aí quando a faca estiver esfriando, eu vou lá, esquento de novo. E é bom que o grude da cola não sai. Entendeu? Então tá aí uma dicasinha pra vocês também. Valeu! Aí você diz, maninho, beleza, já sei tirar o forro. Agora eu me enrolo um pouco pra soltar a porta. Como é que eu faço pra soltar essa porta do palho? Essa, na minha opinião, é uma das mais fáceis de ser removida. Aqui tem um parafuso, ó. Você solta esse parafuso aqui. Aqui embaixo tem outro parafuso, ó. Você solta ele também. Aí depois você vem, solta o limitador. Beleza? Você diz, maninho, beleza, soltar parafuso, todo mundo sabe, isso aí é óbvio. Tranquilo. Mas só que eu me enrolo mesmo na parte de tirar o chicote. Essa partezinha aqui da Fiat é fácil, tá vendo aqui, ó? É
todo preto e tem essa pecinha aqui destacada. Ela é um cinzinha claro. Um pratinho esse cara, um cinza claro mesmo. Aí você vem com a chave aqui embaixo e força ele pra baixo, ó. Forçou pra baixo. Puxou. Tá solto o chicote. Então, vocês verem, não tem bicho de sete cabeças. Muito fácil de tirar a porta. Tirou aquele parafuso, tirou outro parafuso, soltou o limitador, soltou o chicote. Agora ela, você, é questão de lógica, ela tem um negocinho ali que encaixa. Encaixa lá e você levanta ela para poder tirar a porta. É muito fácil tirar essa porta, beleza? Valeu! Olha aí, eu já removi os parafusos, o limitador, o chicote já tinha soltado no vídeo. Tirei o parafuso daqui. Tirei o parafuso ali, tá vendo? A porta não caiu porque ela tem um encaixezinho. Encaixa, né? Encaixa ali. Então, para eu tirar a porta, o que eu faço? Levanta a porta que ela desencaixa e sai. Tranquilo? Muito fácil mesmo. Beleza? Já tem outros carros que os dois parafusos são aqui, um em cima, outro embaixo. Aí tem mais um aqui e outro aqui. Aí nesse caso, aí você tem que ter cuidado porque nesse caso a porta ela cede, ela cai. Então tem que ter alguém segurando ou colocar alguma coisa para. Mano, aqui o vídeo. Espero que vocês tenham tirado alguma dúvida de vocês. Espero que tenham aprendido algo também através desse vídeo. Então é isso aí. Muito obrigado por ter assistido. Deixa teu joia, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha, ajuda o canal a crescer, beleza? Espero que você tenha gostado do vídeo. E é isso aí. Até o próximo vlog aí, até o próximo vídeo para vocês. Que vai estar muito bom, vocês vão estar aprendendo muito através disso aqui, beleza? Valeu, até o próximo vídeo, um abraço para todos vocês aí e muito obrigado do fundo do coração por me seguirem, valeu!